Super Feirinha, no Super Ficarnes. Super Ficarnes, preço baixo e tradição. Atenção! Financiou seu carro ou moto e não está conseguindo pagar por conta dos juros? Os bancos não param de te ligar. Parcelas altas? Seu veículo está com busca e apreensão? Nós, da Forte Soluções Financeiras, temos a solução. Ligue agora. 3199-9822. 3199-9822. Faça como nossos clientes, que conseguiram reduzir mais de 80% da sua dívida. Juros abusivos nunca mais. 3199-9822. 3199-9822. Aí, o programa mais dançante da região é todo sábado aqui na Rádio Ondas FM. Ondas na pista. Para tudo. Apaga a luz, apaga tudo. A partir das 8 da noite. A apresentação é claro do seu amigo aqui, Júnior Lopes. E nas mixagens dele, DJ Luciano. Ondas na pista. Oferecimento Forte do Piso da Fundação Acabamento. Lojas no Porto do Carro e na entrada de José Gonçalves em Búzios. Hortifruti Serra e Mar, na rua principal do bairro São João. Origo Enterprise e Hortifruti Frute Sabor da Serra, a próxima praça do Tangará. Tá na onda? Tá com tudo. Graças ao cuidado de todos e ao trabalho da prefeitura, vários empreendedores de Maricá estão retomando suas atividades em um novo momento no combate à Covid-19. Mas algumas medidas de prevenção têm que continuar. Praias, lagoas e praças permanecem interditadas. E também é vedada a circulação de pessoas entre 11 da noite e 5 da manhã. Respeite as restrições, faça a sua parte. Se o cuidado continua, o trabalho também. Prefeitura de Maricá. Terça do Bem. Uma oportunidade de transformar a diversão dos seus filhos em ajuda para quem precisa. Toda terça-feira, você pode trocar 3 alimentos não perecíveis por 30 minutos de diversão na Casa da Árvore Parque Lagos. Os alimentos são destinados a famílias atendidas pelo projeto Árvore do Bem. Faça parte disso. Árvore do Bem. Cada semente importa. É, professora, desculpa, mas tá bem complicado isso aqui, hein? Calma, pega o multímetro aí, vai. Vamos fazer o exercício prático de novo. Tá bom, vamos lá. Você nem percebeu que isso é uma aula à distância, né? A Uninter está sempre perto de você. Graduação e pós-graduação à distância Uninter, ao seu lado para transformar a sua história. Cursos a partir de R$ 127,30 por mês. E inscreva-se, uninter.com. O programa a seguir é uma produção independente de inteira responsabilidade dos seus produtores. A notícia que você quer saber. Os fatos que você precisa ouvir. Um resumo completo dos acontecimentos. Com os microfones abertos para a população falar o que pensa. Panorama. É o Jornalismo Ondas. É o programa Panorama, com Eduander Silva. Até às 18h, uma ótima tarde de terça-feira para você que tá aqui na sua Rádio Ondas FM, também pela sua Jovem TV, galera da internet. Tô chegando com o panorama e o resumo das notícias do seu dia. Tudo o que aconteceu na sua rua, no seu bairro, na sua cidade, a gente vai te contar para deixar você sempre muito bem informado. Por isso, desde já, receba aí o meu abraço. Você que é de Cabo Frio, Arraial do Cabo, de Búzios, São Pedro da Aldeia, Saquarema, Rio das Ostras, Macaé, galera de Coaba Grande, para você que tá na sua casa, no seu carro, trabalho, internet com seu smartphone, aonde quer que você esteja, nesta tarde chuvosa e fria em nossa região, receba aí o nosso muito obrigado. Muito obrigado. Obrigado pelo seu carinho, pela audiência, pela paciência, até às 18h. Trazendo muita informação para vocês. E hoje tem entrevista aqui no Panorama. Já está aqui em nossos estúdios o prefeito da cidade de São Pedro da Aldeia, Carlos Fábio da Silva, conhecido como Fábio do Pastel, vai conversar conosco já, falando dos 100 dias de governo aqui na cidade aldeense. Então, fique ligado, o Panorama tá chegando agora, sua revista eletrônica com o resumo das notícias do seu dia. O resumo das notícias.
Panorama. Mas não é só isso não, preste atenção, hein? Olha, a equipe da 126DP prendeu hoje um elemento que era procurado na Bahia. É, o mandado de prisão aqui de Cabo Frio. É considerado um dos maiores traficantes do estado da Bahia. Tem pelo menos 40 homicídios. É, meu amigo, 40 homicídios se é suspeito de ter participado. A equipe da 126DP acabou prendendo este homem. E eu tenho mais informações. Muita gente aglomerando nos postos de saúde na cidade de Cabo Frio. É, rapaz, hoje iniciou aí a campanha de vacinação, misturou aquelas pessoas que não receberam a segunda dose no último dia 22. A galera compareceu também nos postos para receber vacina contra a gripe. Pessoal, muita calma nessa hora sobre isso, hein? Tem também notícia para você. Prefeitura de Arraial do Cabo emitiu uma nota falando exatamente sobre o atraso em algumas vacinas. É, a AstraZeneca parece que atrasou aí os insumos e atrasou um pouquinho aí a aplicação da segunda dose. Mas o secretário de saúde do município de Arraial do Cabo enviou um áudio pra gente garantindo: povo de Arraial do Cabo, todo mundo vai ser imunizado. Também tem mais notícias. Em Arraial, a galera também fez dar uma reforma no Hospital Geral. Apresentou aí a nova cara também do hospital. Em Cabo Frio, continua aí a questão política. Zé fala que não rompeu com Magdala. Magdala tá chateada por conta das nomeações não nomeadas. Pois é, rapaz, tem essas coisinhas aqui em Cabo Frio. E olha, tem também a história do ex-secretário de Turismo e Esporte do município, Flávio Tizil, que pode vir como candidato a deputado. Isso teria motivado, inclusive, a sua exoneração. Gostou dessa? Já eu conto pra você. Tá chegando agora as ocorrências policiais, claro, não posso esquecer. Galera do Romu prendeu um homem que roubou uma funcionária da Clinerp ontem à noite. É, foi em flagrante, ainda recuperou o material. Aqui também perto do Acapulco, um homem foi detido. Ele estava com um punhal e um simulacro de arma de fogo. Em São Pedro da Aldeia, a P2 prendeu um elemento no balneário com 400 trouxinhas de maconha. Tudo isso eu conto a partir de agora, aqui no Panorama. Panorama, com Eduander Silva. Até às 6. Mas antes eu preciso mandar um abraço para esse meu povo que completa mais uma primavera. Hoje é dia 27 de abril. Última semana do mês de abril. Pois é, rapaz, e hoje quem faz aniversário, eu preciso mandar um abraço, o Wagner Augusto. Wagner Augusto de Lima faz mais uma primavera no dia de hoje. Gustavo Chagas, a Maria Lúcia, o Arthur Lopes, o Araújo Costa, todos ficando melhores nesta terça-feira, recebendo o abraço do Panorama, da sua Rádio Ondas e também da sua Jovem TV. Então, parabéns! Que coisa boa! Bom demais! Acerte o seu relógio! Agora são 17 horas e 12 minutos. Vou dar o meu boa tarde ao prefeito do município de São Pedro da Aldeia, Fábio do Pastel, tá aqui hoje nos estúdios da Rádio Ondas a bater um papinho com a gente. Prefeito, primeiro, obrigado pelo seu tempo e ter aceitado o nosso convite aqui para vir no Panorama e conversar com a nossa audiência. Obrigado a você, Edu. Boa tarde, ouvinte aí da Rádio Ondas, especialmente a São Pedro da Aldeia. E obrigado a você pelo convite, Edu, de estar fazendo essa entrevista. Inclusive é a primeira, né, Edu? É a primeira. Depois que foi prefeito, é a primeira. Eu entrevistei antes de ser prefeito. É. E agora, enfim, até já te falo por alguns convites que eu tive com horário às vezes 10 horas, 11 horas. Ah, é a sua primeira entrevista? É a minha primeira entrevista. Depois de eleito e dos 100 dias? Depois de eleito e 100 dias. Que isso, hein, rapaz? Como esse horário foi às 5 horas, eu falo assim, depois de 5 horas que eu saio do meu trabalho, é mais tranquilo. Mais tranquilo, né? Que bacana. Obrigado, prefeito, então, pelo privilégio de poder entrevistar o senhor e bater esse papo. É importante a gente poder ouvir as autoridades de nossa região e saber exatamente, né? E todo mundo faz essa avaliação depois dos 100 dias e a gente acha importante poder também colocar esse
esse contato dos nossos ouvintes de São Pedro da Aldeia. Nós vamos ter dos 100 dias, nós vamos ter dos 200 dias também. Ah, isso é bom demais, hein? Isso é bom. E olha, pessoal, eu quero dizer que o prefeito, para vir na rádio, é a primeira vez, mas o senhor faz uma live também toda semana. Sempre, toda semana a gente tá fazendo live. Aí fica mais fácil também, né? Fica mais fácil falar com a população. E a galera bota o seu comentário. E a galera bota o comentário, é legal. Positivo, criticando. Participa, uns criticam, outros positivos. A crítica faz parte, né? Faz parte, faz parte. A crítica faz parte, até poder melhorar aquilo melhorar, que tá sendo criticado, né? O que acontece específico lá em São Pedro da Aldeia, né? O município tem muita demanda de tudo que você possa pensar agora, ultimamente, né? Da saúde, uma educação, do saneamento. Então, são críticas de todas as partes, de tudo que acontece no município tem crítica lá na cidade. Assim, é bom, né? Eu até falo, a minha equipe também sabe disso, a gente está sempre... alguma reclamação que a gente vê na internet, as pessoas colocam lá as ruas. Não é, isso é. A pessoa coloca a parte da saúde dela, a gente entra em contato com ela ali no Message e tenta resolver da melhor forma possível. É bom a população também tá participando, né? Participando, né? Até porque a população é que sabe exatamente onde o calo aperta, sim, né? Sim, sim, sim. Ela sabe onde fica o problema, ela tem que apontar onde é que fica o problema, né? Tem que apontar. Se ela não contar, fica complicado. Fica complicado. Prefeito, olha, 100 dias de governo. O senhor já pode fazer assim, uma avaliação, olha, eu peguei um município assim e hoje, depois de 100 dias, o município está caminhando bem? Sim. Essa semana um amigo perguntou assim para mim, Fábio, como que você tá sentindo nesses primeiros meses de mandato? Você tem uma percepção que você vai conseguir fazer algo diferente para o município? Eu respondi ele num segundo, sim, eu tenho muita certeza, muita confiança que algo vai acontecer naquela cidade. A prefeito, o senhor é uma pessoa muito elétrica, quem conheceu o senhor antes de ser prefeito sabe muito bem que o senhor é uma sim. pessoa muito elétrica, né? Muito imediato. Sou rápido. Imediato, né? E a coisa pública não é uma coisa imediata. O senhor sentiu de repente uma certa um sentimento de ter colocado o senhor no freio? Se eu sentir, eu sinto isso até hoje, né? Porque às vezes quer comprar alguma coisa na parte das empresas, rapidamente se resolve. A parte das empresas, né, na minha área privada, era uma coisa muito rápida. Você ligava ali, fazia uma cotação e ali funcionava muito rápido. E a parte pública, ela é muito à base de processo, né? Mas eu sou muito satisfeito, o Edu, porque só assim o meu foco de fazer as coisas bem feitas, ele tem um resultado, né? De provar para uma população de que, sendo, boto a cabeça no travesseiro e fico tranquilo que como deve ser feito, vai ser feito. Né? Ali, do jeito que tem que fazer o processo, do jeito que tem que fazer uma licitação, do jeito que manda o órgão público, vai ser feito. Então, hoje a população às vezes grita, né? A questão de médico, como é que eu posso falar? A questão de saneamento. Eles acham que é você ganhar uma eleição e você já melhorar o município em 2-3 meses. Começar não é assim. A obra, né? Começar a obra, ele já quer ver o manilhamento, já quer ver o asfalto, ele já quer ver o poste com a iluminação, ele já quer ver o médico funcionando, ele já quer ver. Ele não quer nem saber como a gente pegou o município, né? Como que nós encontramos o município. Você precisa estruturar, você precisa organizar uma casa para depois você começar a colocar aquilo para funcionar. Mas assim, eu já posso te falar que com muitas indas e vindas a Brasília, com muitas idas e vindas ao Rio de Janeiro, com muitas reuniões nossas com o secretário, te confesso que nós já botamos muita coisa para funcionar no município. Eu já vou começar perguntando o senhor sobre a questão da saúde. Sim. Né? Na semana passada nós recebemos aqui o prefeito do município de Arraial do Cabo e ele deixou isso bem claro, a questão da saúde é uma preocupação, é prioridade no município de Arraial do Cabo. São Pedro da Aldeia também é a mesma linha, inclusive o senhor fez inauguração agora de um espaço novo lá de triagem no município de São Pedro. Sim, sim. Mais uma pergunta diretamente da saúde, que inclusive pergunta que vem do bairro do Vinhateiro, Fabinho do Vinhateiro, é um dos nossos ouvintes aqui do programa. Eu tenho até que mandar um abraço para ele, pro Fabinho. Manda. Do Vinhateiro, né? Fabinho, eu mandei as suas reivindicações. Saúde aí, querido. É isso mesmo. Eu tenho mandado reivindicações do Fabinho lá para comunicação, mas ele relata falta de médico em alguns postos de saúde de São Pedro da Aldeia, prefeito. O que acontece, Eduardo? Eu falo que a saúde na nossa casa é uma prioridade muito grande, na nossa residência, né? Uhum. Eu falo que a gente tem sempre um Doril, um Tilenol, um paracetamol, alguma coisa a gente tem em casa, porque a gente sabe que a saúde é uma prioridade. E eu falava isso na minha campanha e isso não saiu da minha mente, né? A saúde é uma prioridade.
nós pegamos com falta de médico, nós pegamos, como é que eu posso falar? Com falta, no geral, né? Estrutura, insumos. Enfim, nós, quando nós pegamos o governo, existe um sistema de saúde do governo federal que os médicos, até para contratar os médicos, é pelo governo federal. E a gente estava em falta desses 5 médicos. Nós já conseguimos, ou seja, contratar os 5, uma ida minha a Brasília, eu fui diretamente com o ofício em mãos, pedi a contratação desses 5 médicos. Já foram contratados, eles vão começar agora dia 29. Opa, isso é bom. Maravilha. Sabemos que no município, alguns médicos já saíram no nosso mandato, né? Confesso que não era momento. Só que quando você organiza uma empresa, quando você arrocha mesmo, eu posso dizer Sim, assim? Claro. Normalmente alguém vai berrar. Tá entendendo? Então, Entendi. O que acontece? Você organiza e aí o profissional acha que ele não consegue se encaixar naquilo ali e pede para sair. Mas nós já estamos também já com 3 médicos que já foi contratado já, que já está atuando. E o meu propósito para a população é realmente de colocar médico em todos os postos de saúde do município, porque eu sei que a saúde é uma prioridade. Peço à população mais um pouquinho aí, né? Com certeza a gente vai estar colocando médico em todos os postos. A situação da Covid em São Pedro é controlada? Já que você falou em Covid, eu vou até te falar mais com relação aos médicos. Até mesmo para contratar médico, para fazer chamado médico agora, tá difícil, muito, né? Difícil. É por conta exatamente dessa pandemia, né? Por conta da pandemia e primeiro que chegou uma demanda que você não consegue encontrar médico para chamar para trabalhar. É um desgaste muito grande da desgaste, categoria, né? É um desgaste, alguns pegaram uma licença, posso dizer assim, né? Uhum. Muitos não estão querendo ficar numa questão de frente. E como é que eu posso te falar? E a demanda deles é muito grande. Hoje um município que talvez tinha um exemplo, tinha 4 médicos, talvez hoje é necessário de 6, justamente devido à Covid, né? Então, como é que eu posso te falar? Eles estão uma disputa entre médicos. Então, hoje, se você manda um médico embora hoje, ele está muito tranquilo que amanhã ele vai estar trabalhando em outro local. Hoje, vaga para médico tem em qualquer lugar. Tem em qualquer lugar. Então, é praticamente um leilão. Muitas das vezes faz um leilão da vaga. Não, né? Está sendo um leilão. Entendi. Pedro ainda tem uma outra coisa ainda, que é um salário muito baixo, né? Em comparação aos outros municípios aqui. Em comparação aos outros municípios daqui. Em comparação ao meu de Davi. Sim. Então, assim, e todo mundo sabe hoje que qualquer 200, 300, 400, 500 R$1.000 hoje é dinheiro, então claro. A pessoa se baseia ali e vai para o município que está pagando uma diferença. Ah, mas por que São Pedro não coloca o mesmo preço? Não é o prefeito que vai ter que fazer isso assim. Tem que existir um processo, sim. Né, aprovado pela Câmara, que a gente possa estar aumentando o salário dos médicos. E até a questão da responsabilidade fiscal. Sim. Até para contratar é posso difícil. Falar que é difícil, né? Agora, o senhor fez um novo espaço de acolhimento, eu acompanhei isso aí lá, o pessoal que chegava para poder embarcar no TFD do o prefeito. Isso eu falava um bom tempo atrás, que aquilo ali me machucava muito, né? Aquelas pessoas já debilitadas, que iriam pro Rio fazer aquele tratamento, quimioterapia, radioterapia, enfim, outros exames também. E eles ficavam, posso te falar, igualmente hoje está chovendo, se amanhã estiver chovendo, eles ficavam literalmente no tempo ali. Os próprios, acredito que algum paciente está ouvindo que eu estou falando para você, eles ficavam literalmente no tempo ali, sem um banheiro, sem um bebedouro, sem uma cadeira, sem um nada ali, Nossa. Esperando aquele ônibus. E aquilo ali eu falava que não era para ser daquele jeito, né? Nós inauguramos agora, uns 10 dias atrás, eu falo sempre para as pessoas, tem que ir lá ver. Tem um filtro, tem banheiro, tem uma cadeira legal, preparamos um café da manhã, tem chocolate, tem chá, tem café. Já se alimentam para poder pegar a estrada, né? Preparamos um kit para cada paciente e ainda o acompanhante ainda. Cada um que viaja leva um kit? Cada paciente leva um kit, Poxa, uma banana, bacana. Uma maçã, uma água, um biscoito, desse jeito. E assim, eu falei lá na inauguração que para muitos, talvez é uma obra pequena, né? Mas para mim é uma obra de tremendo valor, porque as pessoas debilitadas já ali, né, preocupado ali com a sua vida, enfim, e ficar jogado igualmente eles ficavam ali, eu falava que era desumano. Isso é bacana. Isso você falou sobre a Covid, Duano, eu não sei se você sabe também, lá em São Pedro a gente fez uma modificação lá muito grande, né? A gente tirou uma tenda que existia lá. Sim. E Deus é tão bom comigo e com o município, eu posso dizer assim, que nós aumentamos, tiramos a tenda, né? Tinha um espaço lá no pronto-socorro,
totalmente separado ali do pronto-socorro, mas anexo, né? Você não tem, era uma triagem, você não tinha que passar pelo pronto-socorro. Aham. Uhum. E nós aumentamos, eram 8 leitos de UI que tinha lá, nós botamos para 10. E na verdade o leito de enfermaria eram 5 leitos de enfermaria, nós passamos eles para 20 leitos de enfermaria. E nesse pico que teve aí da Covid, a gente ficou 100% daquilo ali lotado de ocupação. Então, assim, se a gente não tivesse feito essa modificação, a gente estaria passando um aperto, posso te falar, muito grande. Mas uma coisa eu quero te falar também, Edu, nesse embalo, eu trabalhei muito nesse período de Covid, lá na frente, até mesmo recebendo os pacientes, né? Alguns pegando eles de cadeira. Até me emocionei um pouco nesses dias lá no pronto-socorro. Minha família e alguns amigos falaram até que eu não deveria sair um pouco de lá, mas eu vendo muitas pessoas conhecidas, né? Muitas pessoas ali precisando de uma ajuda, e eu sempre disse que eu vou estar ali junto com eles ali, não posso dizer sofrendo, mas ali dando uma energia para eles, né? Dando uma positividade para eles, dizendo que eu, o prefeito, estou ali junto com eles, acompanhando o médico no consultório, acompanhando as enfermeiras no medicamento. Inclusive, deixo aqui o meu muito obrigado a toda a equipe médica, né? Todos os enfermeiros, todos os colaboradores da triagem lá, que realmente estão sendo muito prestativos. E assim, fico muito feliz por cada vida que realmente eu e a secretária e toda a equipe médica a gente conseguiu, posso falar assim, salvar ali, abaixo de Deus, né? Primeiramente Deus. Abaixo de Deus, a nossa mão ali, a nossa ajuda ali, nós conseguimos salvar muita gente esses últimos dias ali. É um desafio e tanto ser prefeito do município de São Pedro. O senhor não precisa responder agora, que vamos para o intervalo comercial. Hoje, aqui nos estúdios da Rádio Ondas, recebendo o prefeito do município de São Pedro, da aldeia Fábio do Pastel, conversando conosco sobre os 100 dias de governo aqui na cidade aldense. Panorama tem o oferecimento de Rei do PVC, Avenida Joaquim Nogueira, em São Cristóvão, Cabo Frio. Vinícius do Gás, não deixe o gás acabar. Ligue 992181327. E Drogarias Bela Farma. 3 lojas para você, tem disco entrega 2644-5715. Intervalo comercial. E eu volto já já. Panorama hoje, entrevistando o prefeito de São Pedro da Aldeia. Você, por dentro dos fatos. Depois do intervalo, tem mais Panorama. Tá na Ondas. Garimba. Tá com tudo. Pensou em forro de PVC branco e madeirado, gesso acartonado, drywall e portas sanfonadas? Pensou o Rei do PVC? Temos todos os materiais para rebaixamento de PVC e gesso para a sua casa. O melhor preço em toda a região. Venha nos conhecer. Rei do PVC, Avenida Joaquim Nogueira, 901, São Cristóvão, Cabo Frio. Fale com o Júlio. WhatsApp 997-966-075. Baratas no banheiro, não dá pra aguentar. Depois estão na cozinha, que nojo que dá. O rato incomodando, rói a casa o dia inteiro. Os cupins e as formigas, privado de espelho. Já me atende em 7 lagos, 10 em 7 lagos. Com a 10 em 7 lagos, você pode contar. Já me atende em 7 lagos, 10 em 7 lagos. Com a 10 em 7 lagos, você pode contar. 10 em 7 lagos, peste contra 0800-024-5828. Material elétrico, elétrica e etc. Cabos, disjuntores, lâmpadas, luminárias, chuveiros, tudo o que você precisa para a sua obra. Melhor preço e qualidade. Elétrica e etc. Sua casa sempre iluminada. Avenida Ézio Cardoso da Fonseca, 64, em Jardim Esperança, Cabo Frio. Telefone 2629-6320. Marmoraria Escapini, tudo em mármores e granitos. O melhor preço em toda a região, especializada em pedras naturais e sintéticas. No Jardim Peró, em Cabo Frio, a Marmoraria Escapini possui em seu showroom ambientes exclusivos que expõem as tendências do mercado e o que há de mais moderno em acabamentos e produtos voltados a projetos residenciais e corporativos. Marmoraria Escapini, telefone 2629-3412. Tá na hora do café da tarde. Então imagina aquele pão quentinho, manteiga derretendo sobre a superfície. Imaginou? Corre para a padaria Shalom. Bom atendimento e a qualidade de sempre.
Aquela qualidade que faz parte da sua vida há mais de 30 anos. Padaria Shalom. Rua Diniz, no bairro Palmeiras, em Cabo Frio. Padaria Shalom. Aqui na Bela Farma é o melhor lugar para se comprar. Atendimento com excelência, não perca tempo, vem pra cá. Drogarias Bela Farma em 3 endereços no Peró para melhor atendê-lo. Cobrimos o preço da concorrência. Doutora Gabriela em plantão permanente. Diz que entrega 2644-5715 e 99839-9909. Bela Farma. Compromisso em cuidar de você. Clínica Médica Top Vida. Praticando medicina com amor. Temos diversas especialidades: fisioterapia, pilates, RPG, ultrassonografia, tratamentos e exames complementares. Venha nos conhecer. Atendemos pelo WhatsApp 998889505. 998889505. No Jardim Esperança, ao lado do Banco Bradesco. Clínica Médica Top Vida. Saúde aliada com educação, com a equipe terapêutica multidisciplinar. Ô, gás! Vinícius do Gás, representante Super Gás Brás, aquele que dura sempre mais. Ligue agora mesmo e encomende o seu 99218-1327. 99218-1327. Vinícius do Gás, 30 anos no bairro Jardim Esperança, o primeiro em seu coração. Vinícius do Gás. Oh, gás! Lince Fitness. Vista-se bem, sinta-se bem. Moda Fitness, com as últimas tendências da moda para a prática do seu esporte favorito. Calças leg, tops, bermudas, camisetas, macacões lindíssimos. Lince Fitness, venha nos conhecer. Temos também moda íntima e um setor sex shop. Avenida Joaquim Nogueira, em São Cristóvão, Cabo Frio, em frente à APAI. Lince Fitness. De volta com o Panorama. Panorama. Agora 17 horas e 30 minutos aqui no Panorama, recebendo nos estúdios da Rádio Ondas o prefeito do município de São Pedro da Aldeia, fazendo uma leitura dos 100 dias de governo. Prefeito, uma das observações feitas pelo município de São Pedro é com relação a buraco e iluminação pública. E eu particularmente preciso falar da RJ 140. Sempre todo mundo passa pela RJ 140. Aquilo ali tá tudo apagado, né? O pessoal, eu sei que não é gestão do município, mas o município pode solicitar o DER para que faça a troca daquelas lâmpadas do superposto, né, prefeito? A gente cobra eles ali, o Edu, direto, né? Direto. É, fala que é São Pedro, ele tá, a rodovia corta o município, né? Então a população acha que aquilo ali é do município, mas eu falo assim, é dever do prefeito, sim, cobrar as autoridades, assim como eu cobro, né? E todo dia eu tenho uma resposta deles, que tem uma licitação de alguma empresa para participar com relação lá à questão do estado, enfim, que não está cumprindo. Aí a licitação demora 90 dias. E aí demora 90 dias, né? Colocaram... Enquanto isso não tem iluminação. Um dia desse eles até pediram a gente uma máquina lá. Eu fiquei até animado, né? Porque tem uma parte lá que estava sem uma fiação lá, enfim. E eles pediram uma máquina, gente, para poder passar um fio lá. E eu, lógico, é só agendar o dia. Enfim, até hoje não procuraram mais a gente para poder estar agendando lá a questão da máquina para poder a fiação. Agora, eu tenho um pedido aqui de uma moradora aqui do bairro do Vinhateiro. Inclusive, eu pedi para a comunicação anotar aí pro pessoal de serviços públicos a limpeza da Avenida Wilson Mendes, a parte que fica de São Pedro da Aldeia. Um ouvinte mandou uma mensagem pra gente que tinha muito lixo. Só na parte que é de São Pedro da Aldeia. Tem uma divisão lá, né? Uma divisória entre o município de Cabo Frio e São Pedro. A parte que fica de São Pedro tem um acúmulo de lixo muito grande. Então, pedi aqui a produção também para que passe para a equipe dos serviços públicos de São Pedro. O Edu, quando se fala de lixo no município de São Pedro da Aldeia, eu vou te falar assim, quando as pessoas me perguntam de uma gestão, né, de uma organização municipal, eu te falo assim, a população, ela tem uma culpa muito grande de algo no município. Por exemplo, a questão de lixo no município, cara, se a gente faz hoje uma faxina num bairro hoje, um exemplo, uma terça-feira,
quando vai na sexta, no sábado ou até mesmo amanhã, né? Se a gente dá uma geral hoje, amanhã depois de meio-dia, enfim, já tá lá aquela bando de entulho, aquele bando de calho. As próprias pessoas, eles não respeitam o seu bairro, não respeitam o vizinho, não respeitam ali. Então, assim, nós estamos lá em reunião na prefeitura, nós vamos criar uma São Pedro Sempre Limpa, que é o nosso marketing. Nós já estamos isso, estamos chegando já no chegando o final desse projeto nosso, porque eu falo assim, é a cultura do povo. Se você vai a Cabo Frio, vai a Búzios, vai a Arraial, você vê mesmo os galhos, mesmo os lixos, sofás, camas, restos de obra. As pessoas acham que tem que fazer isso. E acaba no fim que a gente fica ali secando gelo, né? Faz uma ligação, a gente vai lá e limpa, vai lá, tira o galho. Amanhã, de novo, o outro vizinho do lado já fez a mesma coisa. Então, isso é uma questão de cultura. Nós estamos com um grande projeto para São Pedro da Aldeia, realmente de dar uma melhora, né? É, posso te falar assim, reeducar essa população, porque do jeito que está, realmente é demais. Perfeito. Olha, o município de São Pedro da Aldeia também ganhou uma escola cívico-militar. Tanto o município de São Pedro como o Arraial foram as duas contempladas, prefeito. Isso aí ajuda bastante. E aproveitando, já que estamos falando de educação, o município, como é que está lidando com a questão da educação nesse período em que está todo mundo em casa, né? Os alunos, a questão também do isolamento social. Eu posso falar que nesse período dos últimos 15 dias aí, eu acho que foi tenso, né? Enfim, o período do Covid já está tenso, né? Mas agora nesse período aí, esse mês foi mais difícil, né? Eu acho que até mesmo para os professores, para os pais de alunos, por mais que uma aula online, mas estava muito tenso, né? Então nós continuamos no município com a aula online e estamos com um projeto agora para junho ou julho voltar presencial, mas dentro de uma organização com EPI. Já enfim, no segundo semestre? Já daqui no segundo semestre. Há dois meses, daqui a dois meses, né? Vamos realmente apostar que essa Covid aí, ela deu uma diminuída, né? Deu uma diminuída para sempre. Eu não posso nem dizer para voltar daqui um tempo, que realmente acho que isso precisa acabar. Mas a intenção é que a gente volte às aulas daqui um tempo. E a cívico-militar vai funcionar onde, essa escola? É, nós estamos ainda em discussão lá ainda, né? Um colégio lá para estar colocando. Mas é um avanço, né? É um avanço, né? Mas de início vai ser num colégio Mira, ali na beira da estrada, não sei se você conhece, perto do Costa Azul, uma escola grande que tem ali. É para atender. Ah, sim. De 500 a. Do lado da Igreja Universal, ali pertinho ali. Do lado da Igreja Universal, de 500 a 1.000 alunos, né? É uma escola grande. E aí, de início, a gente está com um projeto de colocar ali. Para o município é um ganho. O pessoal ficou com ciúme, porque todo mundo queria uma escola dessa aqui, né? Foram 6 escolas no estado do Rio, né? Exatamente. Enfim, agora, um ganho para a cidade. Foi iniciada a construção da passarela ali da rodovia Amaral Peixoto, né? O Edu, além daquela construção daquela passarela, tem outros pedidos também de outras passarelas, né? Barraca Verde, Costa Azul, deixa eu ver mais aonde. Tem outros pedidos lá, Estrela d'Alva. No Baixo Grande também? Baixo Grande. Temos aquelas passarelas, reforma daquelas passarelas. Todo mundo sabe que é aquilo ali do DR, mas eu volto a te falar. Eu, prefeito, eu tenho ligado, eu tenho cobrado, eles mostraram para mim que daqui a 3 meses já vai estar com aquelas passarelas todas reformadas já. Então é uma necessidade daquilo ali. Eu falo que tem pessoas que já têm medo de altura. E ainda com aquelas passarelas do jeito que está lá, não tem condição de usar aquelas passarelas. É uma emergência. Deixa eu perguntar uma coisa para o senhor. As prefeituras em nossa região, elas são hoje os maiores empregadores. Muita gente tá reclamando com o senhor questões de vaga em prefeitura? Ô Edu, eu posso te falar que eu acho que isso já é também uma coisa antiga na cabeça das pessoas, que a prefeitura, ela tem que ser uma mãe, ela tem que dar oportunidade para todo mundo. E isso eu te falo, principalmente para pessoas que talvez prometeu mundos e fundos, né? Prometeu emprego, prometeu várias oportunidades. Eu não prometi isso para ninguém. Eu prometi para as pessoas que um trabalho bem feito na cidade eu vou fazer. Então eu falo isso direto, eu ando de cabeça erguida, né? Entro pela porta da frente, saio nos fundos, pelos fundos, saio pela rua de São Pedro. Eu não tenho, te confesso que muita cobrança não. Eu adoro quando o pessoal chega para mim e fala de uma rua,
fala de algo para o município, agora quando fala arruma um trabalho para mim, você vai conseguir, você consegue, você é o prefeito, eu falo, mas por que que eu tenho que conseguir, você acha que eu tenho que conseguir nessa certeza muito grande? Que para mim a prefeitura não é para fazer um cabide de emprego, né? Então a prefeitura é para trabalhar. E a prefeitura ela já tem a equipe, né? Já existe os contratados, eu posso dizer assim, já existe os efetivos, né? Então ela já tem o seu limite já de funcionar. Já está com a cara do Fábio do Pastel? Tá ficando. Você posso já fez algumas mudanças lá, inclusive no primeiro escalão. Enfim, a gente precisa organizar muito ainda, né? A cidade ela é muito grande, são 4.000 e poucos funcionários, então eu tenho muito que organizar ainda, eu tenho muitas áreas para poder tá fazendo uma visita, eu posso falar assim. Eu estive numa das suas reuniões lá em São Pedro da Aldeia, logo que o senhor foi eleito, o senhor fez algumas reuniões antes de assumir. Sim. O senhor reuniu o seu grupo. Sim, você esteve presente num, eu lembro. Sim, e eu lembro que o senhor falava que o município de São Pedro da Aldeia tinha que ser construído de fora para dentro, ou seja, do interior do município para o centro da cidade. E quando a gente fala do interior do município, a gente lembra muito a questão de saneamento. Como é que está a questão de saneamento lá em São Pedro? O Edu, eu continuo com o mesmo foco. Como eu te falei ainda há pouco, a gente está organizando uma casa. Hoje a gente tem muito pouco equipamento, desde de uma pá, de uma enxada, de uma máquina, de uma patrol. Hoje nós estamos colocando a usina de asfalto para funcionar, que já estão realmente consertando, uma equipe está lá consertando. E eu falo que aquelas ruas, aquelas vielas que tem em bairros, né, que realmente precisa ser asfaltada, com asfalto frio a gente consegue fazer muita coisa. Falo que já existe uma verba do Romário, já posso dizer em caixa, já estamos com 8 ruas já para ser listado, já está fazendo a topografia. E eu volto a dizer, o meu trabalho vai ser feito de fora para dentro, né? Porque a população que mais sofre, né? Nós falamos ainda há pouco da saúde. O pessoal lá do Alecrim, lá do Orquídea, lá do Botafogo, Rua do Fogo, enfim, aquelas pessoas têm até uma dificuldade, é longe para eles se deslocar, vir até uma policlínica, vir até um pronto-socorro. Então, todo o suporte que eu puder estar lá botando para eles, da área médica eu também vou estar colocando, enfim. Eu falo muito isso porque não é porque eu vim da roça, né? Mas a população mais distante, ela já tem uma tendência a sofrer mais. Então eu quero estar junto com eles, eu quero realmente organizar a periferia. O município ele não tem um grande ganho com royalties de petróleo. Então tem que incentivar o empresário, o comerciante. E o senhor tem agora numa linha de desburocratização, embolou a língua, viu? Mas é assim mesmo, essa palavra mesmo. Deixou de ser burocrático a questão dos documentos dos empresários de serviços à população, o município, né? Ficha de autodeclaração para aprovação de projetos, licenciamento de obras, isso está sendo mais facilitado lá no município? Por construir também na cidade, ter meus empreendimentos lá, né? Então, era uma burocracia, às vezes, muito grande para você legalizar um imóvel, para você começar uma obra, né? Um parto. E 6 meses, 7 meses. Hoje a gente já está reduzindo isso para 4 meses. Até porque o dinheiro vai circular. Sim, tem que circular. Você precisa daquilo ali, tem que ser rápido, né? Hoje, até o alvará, hoje, você consegue já tirar online, já. Você entra no site da prefeitura, você consegue emitir lá seu alvará. Então, tudo que for para agilizar, para entrar dinheiro no caixa do município, esse é um foco também no governo. Gestão participativa, prefeito. Explica para a gente o que é essa gestão participativa. Eu falo muito da ligação, por exemplo, eu faço muita live, né? Eu falo com a população, é um trabalho meu direto de estar falando com eles. E também falo muito com o secretário lá. Hoje a gente tem reunião toda semana, eu posso falar assim, com o secretário, porque a gente faz isso em 15 dias. Eles têm que apresentar um plano de trabalho, né, da secretaria deles, dos 15 dias que passaram, dos 15 dias que vai acontecer. Então, assim, eu tento, né, puxar eles realmente para uma administração, para a gente estar participando das demandas deles, o processo deles, o que aconteceu, que o processo não andou, onde é que teve um gargalo lá, posso dizer assim, realmente para que o município possa andar, né? Falo muito também de estar ouvindo a população, numas lives, falo muito de estar na rua com o povo,
faço visita aos postos médicos, né? Para estar ouvindo ali os enfermeiros, os técnicos, né? Ali do posto ali, então. Eu vou fazer a pergunta para o senhor, como é que o senhor está lidando com a oposição? Eu tô aqui no Facebook, tem algumas perguntas. Pessoal, algumas perguntas não dá para fazer, né? Porque a gente precisa ter no mínimo aqui uma maneira de receber as pessoas, né? E verdadeiramente não dá para poder fazer algumas perguntas. Mas eu vou ler aqui algumas colocações. Por exemplo, tá aqui uma pessoa falando do loteamento. Ah, meu Deus, acabou de surgir mais uma aqui. Um aqui gritou comigo. Cadê o vereador? Que? Nutella. Essa turma é sensacional. Eu não sei do que se trata, mas eles só deve, falar em Nutella eu já me acabo. Alguém deve estar te perguntando de um condomínio Viverde. Foi isso que te perguntaram, não? Não. Não? Não, é um loteamento aqui. Peraí, loteamento Pôr do Sol. O pessoal do loteamento Pôr do Sol lá em São Pedro da Aldeia também pedindo atenção da prefeitura. Sim. Aqui tá me falando aqui, calçada em frente à praça da Praia da Vitória, tá lá. Uhum. Outro dia passou um patrol com 3 caminhões, retiraram muito entulho, no dia seguinte já estava cheio de lixo de novo. Sim, acabei de falar isso. Isso, a Solange tá aqui falando isso pra gente. Uhum. Também tem outra que fala, bairro Poço Fundo, minha rua está horrível, principalmente. Sim. Depois que chove, pedindo atenção também. Sim. Da prefeitura municipal. Uhum. Aqui, aí falando aqui, cadê? Esse bairro Poço Fundo, por exemplo, o Edu, se não calçar as lateral que tem, que são ruas de barro, se não calçar as lateral, as laterais e trocar o manilhamento, não tem jeito. Tem que fazer um trabalho muito bem feito. Tem que fazer tudo de novo, e na vai verdade, ser feito, né? Bem feito, se Deus quiser. Agora a gente está fazendo um paliativo, a gente vai lá com a patrol, com... Isso é bom. Enfim, caminhão lá e dá uma geral, mas não fica do jeito que eu gosto. Tá, olha aqui, tem muitas perguntas. Pra quê? Praia da Vitória, verdade, pessoas mantêm limpo. A galera aqui da Praça da Praia da Vitória falando também. Mandou um abraço aqui para o Vini Melo, o homem tá ligado aqui. Bairro São João, tá horrível, Rua Marechal Castelo Branco. Branco. Não dá nem para passar um carro. Tá feia. Pediu aqui a Luana também, a Luana Santos. Obra de pavimentação nos bairros estão muito devagar, os bairros estão abandonados, é o que disse aqui a Kelly Souza. Porto do Carro está esquecido. Aí entra aquela questão da burocracia do dinheiro público, né? Do dinheiro público. Nós temos do equipamento, de contratar equipamento, de comprar equipamento, né? Nós estamos lá com um projeto grande de comprar patrol, de comprar reto, de comprar caminhão, porque às vezes as pessoas brigam ali pelo bairro dele, tá certo, correto, mas ele esquece que existe ali Crim, Porto do Carro, tô falando assim, de Porto do Carro, Baleia, Sudoeste, Boqueirão, o município é enorme e a quantidade de equipamentos para atender a população é muito pequeno. Entendi. É muito pequeno, mas isso aí é um projeto que já nós vamos estar fazendo uma mudança. Mandar um abraço aqui para o nosso querido Beto Estofador, tá aqui ouvindo, Beto? Beto Estofador, grande Beto, mandou um abraço aqui, aí, querido. Mandou um áudio pra gente, eu não sei o que ele falou, eu não sei se ele tá feliz, o Botafogo dele perdeu tudo esse mês, né? O Beto tá sofrendo com o Botafogo, mas tá aqui, ó, o povo o quê? Aqui, ó, uma pessoa mandou um recado, povo porco, há pouco tempo que vieram aqui, fizeram a limpa aqui na Praça do Vinhateiro, já tem até estrado de cama. Eita, mas isso, é coisa isso, boa, né? Rapaz, eu vou isso te isso vai melhorar daqui uns dias. Vai melhorar, se Deus quiser. Tem que melhorar. Povo, até estrado de cama botaram na praça. Limparam a praça, botaram no estrado de cama. Vamos ver que Beto mandou um áudio pra gente. Fala aí, Beto! Boa tarde, Eduander. Boa tarde, Davi. Boa tarde. Passando aqui pra parabenizar o prefeito pelos seus 100 dias de trabalho à frente da prefeitura de São Pedro da Aldeia. Pegou a prefeitura acabada e está tentando dar uma nova vida, nova cara para a prefeitura. Passando aqui só para parabenizar e dizer que críticas vai ter até das pessoas que estão ao seu lado. Mas, como tu tem papai do céu no teu lado, não tem que se preocupar. Valeu, meu amigo? Particularmente é meu amigo. E desejando você por mais 4 anos aí. Valeu! Eu vou dizer uma coisa pro senhor, prefeito. Olha, o senhor para receber um elogio de Beto tem que estar muito satisfeito. Eu vou dizer, não, é verdade, tem que estar muito satisfeito. Porque Beto reclama até se o sol estiver bonito. Obrigado, Beto. Obrigado, Beto. Essas palavras me motivam cada dia mais. Com relação às críticas, o Edu, como a gente falou lá atrás, né? É lógico que você tem umas críticas que elas são muito importantes. São críticas realmente querendo ajudar o governo. Agora, tem críticas que parece que não quer que o município vá para frente, parece
quer permanecer a população sofrendo. Torce pra dar errado. Parece que torce pra dar errado, tá entendendo? Infelizmente, essas pessoas eu peço a Deus, né? Enfim, que mude a cabeça deles. Isso em todo lugar, prefeito. Em todo lugar, mas isso eu boto a cabeça no travesseiro e durmo. Agradeço a Deus por isso. Perfeito. Eu vou pro intervalo comercial agora, são 17 horas e 48 minutos aqui na sua Rádio Ondas FM. Esse é o Panorama, hoje batendo um papo com o prefeito do município de São Pedro da Aldeia. Ó! Tô aqui, hein? Na Rádio Ondas, tirando onda, entrevistando o prefeito, a única emissora que bateu um papo com o prefeito Fábio do Pastel. É, não, eu tive que ligar pra ele, chorei no telefone. Ele atendeu. Ele não quer falar comigo, não. Vai falar sim, como não vai falar? Panorama, oferecimento rei do PVC, drogarias Bela Farma e Vinícius do Gás. Eu vou pro intervalo e volto já já. O resumo dos acontecimentos. Depois do intervalo, tem mais Panorama. 97,7. Pensou em forro de PVC branco e madeirado, gesso acartonado, drywall e portas sanfonadas? Pensou o rei do PVC. Temos todos os materiais para rebaixamento de PVC e gesso para sua casa. O melhor preço em toda a região. Venha nos conhecer. Rei do PVC, Avenida Joaquim Nogueira, 901, São Cristóvão, Cabo Frio. Fale com o Júlio. WhatsApp 997-966-075. Baratas no banheiro, não dá pra aguentar. Depois estão na cozinha, é lógico que dá. O rato incomodando, roi a casa o dia inteiro. Os cupins e as formigas privaram do despejo. Já me desincentilando, os desincentilados. Com a desincentilados você pode contar. Já me desincentilando, os desincentilados. Com a desincentilados você pode contar. Desincentilados Pest Control 0800-024-5828. Material elétrico, elétrica e etc. Cabos, disjuntores, lâmpadas, luminárias, chuveiros, tudo o que você precisa para a sua obra. Melhor preço e qualidade. Elétrica e etc. Sua casa sempre iluminada. Avenida Ézio Cardoso da Fonseca, 64, em Jardim Esperança, Cabo Frio. Telefone 2629-6320. Marmoraria Escapini, tudo em mármores e granitos. O melhor preço em toda a região, especializada em pedras naturais e sintéticas. No Jardim Peró, em Cabo Frio, a Marmoraria Escapini possui em seu showroom ambientes exclusivos que expõem as tendências do mercado e o que há de mais moderno em acabamentos e produtos voltados a projetos residenciais e corporativos. Marmoraria Escapini, telefone 2629-3412. Tá na hora do café da tarde. Então imagina aquele pão quentinho, manteiga derretendo sobre a superfície. Imaginou? Corre para a padaria Shalom. Bom atendimento e a qualidade de sempre. Aquela qualidade que faz parte da sua vida há mais de 30 anos. Padaria Shalom. Rua Diniz, no bairro Palmeiras, em Cabo Frio. Padaria Shalom. Aqui na Bela Farma é o melhor lugar para se comprar. Atendimento com excelência, não perca tempo, vem pra cá. Drogarias Bela Farma, em 3 endereços no Peró, para melhor atendê-lo. Cobrimos o preço da concorrência. Doutora Gabriela, em plantão permanente. Disque entrega 2644-5715 e 99839-9909. Bela Farma. Compromisso em cuidar de você. Clínica Médica Top Vida. Praticando medicina com amor. Temos diversas especialidades: fisioterapia, pilates, RPG, ultrassonografia, tratamentos e exames complementares. Venha nos conhecer. Atendemos pelo WhatsApp 998889505. 998889505. No Jardim Esperança, ao lado do Banco Bradesco. Clínica Médica Top Vida. Saúde aliada com educação, com a equipe terapêutica multidisciplinar. Oh, guys! Vinícius do Gás, representante Super Gás Brás, aquele que dura sempre mais. Ligue agora mesmo e encomende o seu 99218-1327. 99218-1327. Vinícius do Gás, 30 anos no bairro Jardim Esperança, o primeiro em seu coração. Vinícius do Gás. Oh, guys!
Lince Fitness. Vista-se bem, sinta-se bem. Moda Fitness, com as últimas tendências da moda para a prática do seu esporte favorito. Calças leg, tops, bermudas, camisetas, macacões lindíssimos. Lince Fitness, venha nos conhecer. Temos também moda íntima e um setor sex shop. Avenida Joaquim Nogueira, em São Cristóvão, Cabo Frio, em frente à APAE. Lince Fitness. O panorama está de volta. 7 minutos faltando para as 6 da tarde. Pessoal, eu tenho um monte de áudios aqui pedindo perguntas. Eu tinha as minhas perguntas e o prefeito tem também aqui uma pauta que gostaria de falar aqui, mas eu vou colocar aqui alguns áudios de algumas pessoas que ligaram aqui pra gente e eu já passo a palavra para o prefeito poder se despedir, né? Faltam 7 minutos para acabar aqui. Vamos ouvir aqui então o Honório de São Pedro da Aldeia. Fala, Eduardo, meu amigo, boa tarde. Fala, Honório. Alvinegros, agora nós estamos goleando. Mandar um abraço aí pro nosso prefeito. Dizer, Fábio, que eu não votei em você, minha família toda votou em você, cara, mas eu tô admirando e já arrependido de não ter votado em você e tô aqui na torcida, cara, para que você faça de fato um excelente governo, sobretudo colocando Deus em primeiro lugar, como você tem falado, cara, e assim, que Deus realmente continue te abençoando. E pedir para você lembrar lá da Nova São Pedro, a rua Moacir Siqueira Lobo, que está precisando de ajuda. Sou grato pelo que vocês fizeram semana passada lá. Um abraço. Tá aí, esse foi o Honório, prefeito. Obrigado, Honório. Dá um abraço para toda a família aí. Obrigado aí. Com certeza a gente está... Nós recebemos, inclusive, um ofício aí da Nova São Pedro. Obrigado aí. Tá aqui também o Felipe, ele é de São Pedro da Aldeia. Eduander, boa tarde, meu amigo. Boa tarde. Aqui quem fala é Felipe Oliveira, estou presidente do PDT de São Pedro da Aldeia. Eu gostaria de saber como está sendo a relação do Executivo para com o Legislativo Municipal. Quais são as ações que estão sendo traçadas aí, em conjunto, para poder estar vencendo as dificuldades? Gostaria que o nosso prefeito falasse um pouco sobre como está sendo esse relacionamento aí com a Câmara Municipal. Valeu, um grande, né, abraço. 5 minutinhos faltando para as 6. Rápido aí, né? É. Ô, Felipe, obrigado aí pela pergunta, não posso dizer assim, né? Mas é uma coisa que veio preocupando toda a população, mas desde de eleito eu tinha uma certeza de que a gente iria ter um bom relacionamento, porque fiz uma reunião com todos, né? E me dou bem com todos eles. E eu coloquei para eles de que eu coloquei o meu nome realmente para trabalhar. Né? Não coloquei o meu nome para fazer política. Então, assim, estou à disposição deles, converso com todos eles, coloco sempre o meu carinho, o meu telefone, 24 horas, se for possível, e falei para eles que a população nos elegeu, tanto o prefeito quanto o vereador, realmente para poder trabalhar para eles. Então, juntos, fazendo o que é correto, com certeza nós vamos ter um êxodo muito grande, a população vai ficar muito satisfeita com o trabalho. Agora tem aqui a última pergunta de um ouvinte. Boa tarde, gostaria de saber quando os profissionais de educação serão vacinados, já que a previsão de volta às aulas é em junho. Existe essa previsão, prefeito? Todo mundo, o povo hoje, questionam sempre... Cada um, como é que eu posso falar assim, defendendo a sua bandeira. Sua categoria, né? A sua categoria. Mas a gente acompanha muito um organograma que vem do governo do estado. Então a gente está realmente para poder fazer conforme vem o pedido, posso dizer assim. Perfeito. Olha, tem aqui uma reclamação aqui da Rua dos Dourados, que está com esgoto também a céu aberto. Ele pede também aqui para resolver aqui no bairro do Vinhateiro. Passar isso para produção, pessoal dos serviços públicos, para que possa dar passadinha lá e resolver. Rua dos Dourados, no bairro do Vinhateiro. Prefeito, 4 minutinhos faltando para as 6. Quero agradecer as suas últimas palavras aqui no Panorama para os nossos queridos e amados ouvintes de São Pedro da Aldeia. Ô, Edu, mais uma vez a gente te agradecer. Também agradecer a toda a população de São Pedro da Aldeia que está aí nos ouvindo, toda a população da região dos Lagos. E dizer para o povo aldeense: conte comigo, momento algum eu vou desistir dos meus projetos, da minha garra, da minha vontade, do meu desafio, da minha fé em Deus, realmente de fazer um bom governo. Tô muito tranquilo, tô muito pé no chão, tô muito apaixonado pelo que tô fazendo, vejo muitos resultados daqui a
15 dias, 30 dias, 40 dias, 2 meses pela frente, e vejo daqui a 3 anos e meio, posso dizer assim, uma nova cara, uma nova cidade, uma nova saúde, uma nova história em São Pedro da Aldeia, feito não só, posso dizer, pela minha mão, mas por toda a equipe, por todo funcionário público, por todo servidor, né? Juntos, com certeza, a gente vai dar uma população, uma cidade diferente do que vive hoje. Mês que vem é aniversário de São Pedro, hein? Mês que vem é aniversário de São Pedro. Qual presente que o senhor gostaria de dar à população de São Pedro da Aldeia no aniversário? Tô dizendo que gostaria, não dizendo que o senhor vai dar, mas que gostaria de dar à população de São Pedro da Aldeia. Nós estamos lá acelerando mais obra lá, algumas UBS lá, né? E a gente queria estar inaugurando, até inaugurar a gente consegue inaugurar, mas inaugurar sem o equipamento não é inauguração. Então, pelo pedido nosso de equipamento, assim que a gente tomou posse de um governo, a gente fica aquele processo todo de pedir, enfim. Então, acho que não vai chegar os equipamentos ainda para a gente estar fazendo uma inauguração total no dia 16 de maio. Mas com certeza a gente vai ter algumas lives no dia 16 de maio, algumas obras vai ser apresentada à população, Edu. Também de aniversário do senhor? É. Um dia depois, 18 de maio é o meu aniversário. Tá certo. Prefeito, obrigado mais uma vez pela sua presença, obrigado por ter colocado esse tempo à disposição também do nosso programa. A Rádio Ondas FM também agradece muito a sua presença, a Jovem TV, a galera da internet. Felicidade, boa sorte, bom trabalho. Muito obrigado, Edu. Obrigado aí a todos da Rádio Ondas. Obrigado. Tá aí, pessoal, o prefeito do município de São Pedro da Aldeia, Fábio do Pastel, falando com a gente aqui no Panorama. 17 horas e 59 minutos. Tô indo embora. Amanhã eu volto a partir das 5, trazendo sempre muita informação para você e a sua revista eletrônica com o resumo das notícias do seu dia. Peço perdão aos áudios que não foram possíveis colocar no ar, muitos áudios, muitas perguntas. Nós já tínhamos a nossa programação pronta aqui para fazer as perguntas ao prefeito e não fizemos nem a metade do que gostaríamos, mas teremos outra oportunidade. Boa terça-feira a todos, tá chegando o Catherine de Vanessa, tem transmissão do jogo do Flamengo daqui a pouquinho às 7 horas com Sidney Marinho aqui na sua Rádio Ondas FM. Beijo no coração e até amanhã, se Deus quiser. Você ouviu aqui na Ondas o Panorama.